Marquinhos. Borja Valero. Bateu colocadinho, entrou. Gol! Ele tem espaço, hein? Saiu a conclusão. Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot. Golaço! Um gol no G. Lance perigoso. Maranhão! É caixa, é caixa, é caixa! Gol! A defesa fica desesperada. Deve ser o gol da vitória. A arrancada é boa e é perigosa. Na trave para fora. Olha quanto equilíbrio na posse de bola, Caio. Bola pro gol.